Uma escola de educação física, uma escola de educação infantil pintou em um muro uma faixa com estrelinhas nas cores verde, amarelo e laranja. Tá ali, conforme a figura. Sabendo que só havia 30 estrelinhas, só havia 30 estrelinhas laranja e que foi mantida sempre a mesma sequência de cores até acabar as estrelinhas laranja. Então, a posição da última estrelinha amarela foi... Ai, meu Deus. Repara. Você tem um ciclo aqui que vai de 4 em 4. Verde, é verde? É. Vermelho, amarelo, laranja, laranja. Se ele fala que só havia 30 estrelinhas laranjas, quer dizer... Repara que nós temos ciclos, né? Nós temos os ciclos. Isso aqui é um ciclo. A cada 4, o ciclo volta. Se ele fala que eu tenho 30 estrelinhas laranja, cada ciclo tem 2 laranjas. Então, o total de ciclos que eu tive, foi 30 dividido por 2 dá 15. Eu tive um total de 15 ciclos. Não entendi, Renato. Vem comigo. Cada um aí é um ciclo, é uma questão de ciclo isso. Vai se repetindo. Verde, amarelo, laranja, laranja. Verde, amarelo, laranja, laranja. Se eu tive 30 estrelinhas laranja e cada ciclo aparece 2 estrelinhas laranjas, então qual é o meu total de ciclos? 15. Né? Só pegar 30 e dividir por 2. Eu fiz esse ciclo 15 vezes. Se eu fiz esse ciclo 15 vezes, parou o último em quê? 15 vezes 4, que dá... 60. Por quê? Cada ciclo tem 4 peças. Vamos, 4 estrelinhas. Então, o total de estrelinhas, né? Bota aí o total. Vou botar o total de estrelinhas. O total de estrelinhas foram quantos? Estrelinhas foram 15 vezes 4, que dá 60. Deixa eu ver aqui, tá de boa. 15 vezes 4, que foram 60. E o último ciclo foi exatamente esse aqui, ó, o último ciclo. No último ciclo eu tive o 57, 58, 59 e o 60 no último ciclo. Sendo que esses dois últimos aqui, vou até botar na cor, tá? Esses dois últimos aqui são laranja, correto? Esse daqui é, deixa eu pegar uma cor aqui amarela, tá? Uma caneta amarela. Tá, beleza, foi. Essa daqui é a amarela. Opa, tá grossa. Deixa eu apagar aqui. Essa daqui foi a amarela, tá? E essa daqui foi vermelha. Beleza? Esse é o ciclo. Vermelho, amarelo, laranja, laranja. Beleza? Daí ele quer a última estrelinha amarela, né? A última estrelinha amarela. Qual foi a posição dela? 58, gabarito, letra A. Beleza?